Problemas de diabetes, taxa de glicose alterada, precisa controlar. Além disso, gripe e resfriado, está sempre com imunidade baixa. Você precisa dessa planta aqui, ó. Tem na sua casa e você não dá nenhuma importância. Fala, meus queridos inscritos no canal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou Israel, das redes sociais SOS Mentoria da Saúde, e eu gosto sempre de estar aqui te ajudando a se conscientizar sobre sua saúde. E hoje o vídeo, gente, eu tô aqui numa roça, um pequeno sítio, e eu fico louco quando venho para esses lugares, porque eu olho para um canto, vejo uma planta medicinal, eu olho para um outro, aí eu lembro dos benefícios daquela planta. Inclusive, ó, tem uma planta aqui atrás de mim, ó, que essa planta aqui, inclusive eu já peço você que deixe o like no vídeo, se inscreve no canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos, porque essa planta aqui tem na sua casa. É uma árvore que tem na sua casa e você não dá a menor importância. Não porque você dá a menor importância e tal, mas é porque você não sabe dos benefícios dessa planta, dessa árvore. Quer ver? Olha só. Ela aqui tá pequena, mas fica muito grande. Vai me dizer que não tem um pé de manga na tua casa. Uma mangueira grande, gigante. Isso aqui está crescendo ainda. Mas é o chá da folha da mangueira, gente. Presta bem atenção. Eu amo isso. Olha só. Você sempre está atravessando gripe, resfriado, quadro de gripe, rinite, sempre com a imunidade baixa. Inclusive, imunidade baixa também traz candidíase, infecções. É, e não só isso, problemas intestinais. Tá? Olha que detalhe. Você está precisando controlar a glicose do seu sangue? Está com problema de diabetes? Gente, isso aqui, ó, está na tua casa. Não precisa de remédio, não precisa de medicação. Está aqui. Calma. Existem certas situações que sim. Mas para você prevenir determinadas situações, gente, aqui. Chá da folha da mangueira. Olha só. Presta bem atenção. Anota essa dica aí, anota esse chá. Você pega 10 folhas de mangueira seca, tá? Tem que ser desidratada. Essa folha aqui, ó, tem que desidratar ela, tá? Você pode fazer na airfry. Pega 10 folhas, coloca na airfry e deixa ela desidratar. Você vai secar ela, depois você tritura ela, tá? Você vai fazer isso. Vai acrescentar mais ou menos aí 400 ml de água. Você vai acrescentar uma colher de sopa, duas colheres de sopa da folha da mangueira já desidratada. Depois, 400 ml de água, põe para ferver. No processo de fervura, você deixa só 3 minutos a 4 minutos. Depois você deixa descansar de 5 a 10 minutos. Você pode acrescentar uma colherzinha de café de vinagre de maçã, depois pingar umas gotinhas de limão. Gente, você vai ter um choque de imunidade, sem falar na questão do controle da diabetes. Você pode tomar esse chá 2 a 3 vezes por dia, se você quiser. Olha que bacana. Gente, eu venho para essas roças, para esse sítio, eu fico louco para gravar vídeo, porque, olha, eu tenho uma goiabeira ali atrás, eu vou gravar um vídeo sobre o chá da folha de goiabeira. É uma coisa sensacional. Para problemas intestinais, disenteria, diarreia, não tem coisa melhor. Então, ó, chá da folha de mangueira tem na sua casa e você não sabia. Deixa nos comentários aqui se tem uma mangueira perto da tua casa, ou na sua casa, ou no vizinho, você pode fazer o chá da folha de mangueira. Deixa o like. Deixa o like nesse vídeo, compartilha, se inscreve no canal. Baita vídeo. Baita conteúdo.